Olá, amigos. Hoje é dia 1º de maio. Me recordo de 1º de maio de 1994. Morte de Ayrton Senna da Silva. Poxa, onde você estava nesse dia e nessa hora? Para mim é muito marcante. Eu tinha ido apitar uma partida de futebol amador em Campinas. Cheguei em casa, meu pai me disse: "Você viu o Senna?" Falei: "Não, deve ter morrido." Parecia que a gente não queria acreditar, né? O grande ídolo nosso, de todos nós, Ayrton Senna, que alegrava os nossos domingos de manhã. E quando a gente começa a ver o noticiário, as notícias são graves, eles estão querendo falar que o Senna morreu, mas não falam, e a gente não quer acreditar. Você já pensou se o Senna tivesse continuado mais um título mundial ou não? O Schumacher já estava muito bem, era um jovem que estava arrebentando. Tanto é que não estava legal aquele ano do Senna. Mas a morte foi tão besta, tão evitável aquela morte, não? Que o Senna esteja descansando em paz. Até mais.